Hello, gente! Vamos começar mais um vídeo por aqui do hashtag Amiga Todo Dia. E hoje eu vou testar, vou fazer uma trend aqui que tá rolando nos outros aplicativos, nas outras redes sociais, que está super em alta, que as gringas ficam fazendo de vários contornos e muita base no rosto. Então eu vim testar aqui com vocês, vim fazer aqui com vocês. Na verdade, testar eu já testei, já fiz um vídeo lá no Instagram, coloquei um aqui também como shorts. Mas eu vim fazer esse vídeo aqui pra falar mais com vocês, mostrar pra vocês mais detalhada a técnica, porque vocês sabem que eu gosto de um reboco, gosto de passar bastante produto no rosto, então eu achei bem legal trazer essa técnica aqui no vídeo falado e explicar certinho pra vocês. Vamos lá conferir. O que, que eu vou fazer? Como a gente vai passar bastante base, corretivo, o importante é a pele estar bem hidratada, então eu já vou começar hidratando. Vou começar hidratando com essa bruma aqui da Ruby Rose. Hidratante, vou utilizar o Nivea de latinha, gente. Faz tempo que ele não aparece por aqui, né? É que eu estou dando uma testada em alguns hidratantes, que eu tô vendo que dependendo do hidratante, a base fica um pouco diferente na pele, a tonalidade da base. Então eu vou usar esse daqui pra ver como que a base vai ficar na minha pele, como que vai ficar o resultado final. Porque dependendo do seu hidratante, a sua base vai oxidar mais ou menos. Eu vi nessa trend fazer o contorno primeiro, colocar a base, colocar o corretivo mais claro, porque eu acho que dessa forma não mescla muito bem no final da maquiagem, dá certo, mas não mescla tão bem, principalmente porque esse meu corretivo ele seca muito rápido. Então aqui eu vou fazer uma forma diferente do que eu fiz lá no Instagram, eu acho que vai dar mais certo, vai funcionar melhor. Então com a pele assim hidratada, eu vou vir com a base, já vou aplicar a base primeiro, utilizar assim essa MM9 da Mari Maria. Vamos lá de esponjinha. Camada de base aplicada e agora a gente começa com os contornos. Vou utilizar dois corretivos da Beauty Cosmetics. Gosto bastante, esse tá bem escuro pra mim, então vai dar certo pra gente fazer todo aquele contorno. Esse meu contorno aqui, ele é assim, eu vou colocar numa plaquinha e vou aplicar com um pincel no rosto. Elas fazem o contorno todo aqui assim, ó, no rosto, como se fosse uma linha só, praticamente. Então bora lá fazer isso daqui. Que é o quê? É, elas pegam aqui os vídeos que eu vi e vem e traz aqui, ó. Gente, é isso aqui. Não sei se vocês já viram alguém fazendo isso daqui. Esse é o contorno que elas fazem. Parece que vai desenhar uma caveira, né? Nossa, eu coloquei muito produto aqui. E aí o quê? Nariz. Também tem, né? O contorninho no nariz. E se eu não me engano, um pouquinho aqui, ó. Aqui. Acho que aqui fecha. Aí agora eu vou vir com o corretivo mais claro. Eu utilizei o mais escuro, a cor 123, e essa daqui é o 106. E daí agora corretivo mais claro. Eu estou seriamente com medo desse meu corretivo mais escuro secar. Eu não consegui esfumar. É aqui também. Então, gente, essa é a técnica de contorno. Agora eu vou vir o quê? Vou vir com um pincel, vou começar a esfumar o contorno escuro. Então, isso daqui, ó, eu vou jogar pro cabelo. Nossa, acho que eu vou precisar de mais corretivo claro aqui, ó. Senão, isso daqui não vai clarear. E daí eu vou arrastando tudo isso daqui pro meu cabelinho. Porque tem que dar um jeito de esfumar. Normalmente, numa maquiagem normal, num contorno normal, não tem necessidade de passar tanto produto assim. Porque o que acontece? Não tem para onde você esfumar a cor escura. Você não tem muito espaço no rosto para esfumar isso daqui. Estou realmente com medo de sair daqui toda marcada. Então agora, dei uma boa esfumada no contorno escuro. Vou começar com os claros. Eu acho que vou precisar de mais produto mais claro, que eu não vou dar conta. Isso daqui não vai dar conta de clarear tudo. Adoro, né, essas técnicas assim, diferentes. Esses contornos.
dá trabalho esfumar tudo isso daqui. E aí, gente, olha só esse contorno. Olha como afinou meu rosto. Por quê? Esse contorno, ele vem todo aqui na minha testa, então ele já vai diminuindo minha testa. Faz esse contorno e traz isso daqui, diminui mais isso daqui. Então, se você tiver o rosto redondo, esse contorno também vai super funcionar. Só se você tiver o rosto quadrado, que isso vai deixar o seu rosto mais quadrado. O meu, eu acho que ele, uma pequena alongada, eu tinha que ter vindo com ele mais reto aqui. Porém, acho que nessa parte aqui do meu rosto funcionou super bem. Como eu tenho o rosto mais oval, eu não tenho muito essa definição aqui embaixo. Dessa forma, eu consegui dar mais definição pra essa parte do meu maxilar aqui. E eu gostei. Então, como eu falei, como ele dá bastante ângulo pro rosto, por causa desse parte reta aqui, se você tiver o rosto redondo, vai funcionar super bem. Agora o quê? Agora vamos pra selagem de tudo isso, né? Separei o pó da Aerospun aqui. Bastante produto aqui. E daí eu já venho selando. Na técnica, elas não selam muito, não. Mas eu vou ter que selar aqui, senão não vai dar. Porque acaba não mostrando muito essa parte da selagem. Mas eu vou tentar selar aonde é mais claro, sem passar muito por cima do escuro, pra gente não perder o efeito. Claro que eu vou reforçar o contorno. Vou utilizar essa paletinha aqui da NYX. Então, no mesmo lugar. Finalizar essa pele, né? Vou passar esse blush da Marissade. Essa é a cor Cherry. Que ele é mais rosadinho, bem rosadinho. De iluminador, vou utilizar o da Bruna Tavares. Essa é a cor Golden. Olha só. E o brilho veio aqui na pontinha do nariz, na boca. Fiquei super bronzeada. Estou super bronzeada com essa maquiagem, né? E agora vamos fazer os olhos também, gente. Vou separar as coisas aqui. Já que estamos falando de contorno das gringas, vou utilizar essa paleta aqui importada também, que é da Jaclyn Hill, a volume 2, gente. Essa paleta é super, super colorida. Dei essa espalhadinha, aí eu vou vir com esse blush. Eu usaria o mesmo blush que eu usei aqui, mas como ele tem brilho, eu vou usar esse que é opaco. O mesmo pincelzinho, ó, pega um pouquinho, vou selar aqui, ó. Como eu vou usar essas cores assim, mais rosinha, eu vou dar essa seladinha aqui. Ao invés de selar com pó, vou selar com blush. Isso daqui já não tem mais nada a ver com a gringa. Isso aqui eu aprendi num curso. Olha só como é feito. Esse blush é o Pint Me da MAC. Essa cor de rosinha é uma cor bem comum. Com certeza vocês encontram em outro tom de blush. Essa cor aqui no, na raiz dos cílios. Cor vermelha. A gente quer usar esse vermelho aqui, ó. Não são as cores que eu não uso muito. Esse vermelho. Bem aqui, ó. Na transição. Como eu já falei com vocês sobre esfumado, então eu venho aqui, ó, com esse pincel maior, limpo, sem nada, não tem nada. Eu vou dar uma esfumada. No máximo, eu poderia pegar um pouco do blush. Mesmo que eu usei, separem o blush de vocês que seja opaco. Pra fazer isso aqui, ó. Pra dar esse acabamento aqui. E olha esse olho. Essa cor, essa segunda cor aqui, e vou passar ali no meio, com o dedo mesmo. E vou passar bem aqui, ó. Estou adorando fazer esse efeito. Olha só essa maquiagem. Acho que nem vou precisar de pincel. Vou fazer agora o esfumado inferior. Antes de fazer o esfumado inferior, vou fazer esse outro olho aqui. Agora vamos para o esfumado inferior. Vou pegar um pincel menor para a gente pegar com a cor escura. Vou pegar esse pincelzinho assim, ó, com aquela cor mais escura, e vou aplicar bem rente aqui, ó, bem rente a raiz. E vou levar um pouquinho para cá para fazer aquela emenda. Então, vem aqui. Eu vou vir com a cor vermelha, um pincelzinho menor, vou aplicar bem rente aqui, ó, quase que em cima desse roxinho. E joga aqui pra cima, pra mesclar bem os dois tons.
Vamos criar um pontinho de luz aqui no cantinho interno, que eu tô adorando fazer isso nas maquiagens. E aqui tem uma cor bem bonita pra fazer isso. Essa cor aqui é meio que um furta-cor. Vamos ver se vai dar certo. Abre muito o olhar, gente. Abre muito o olhar, ó. Isso daqui, ó. Olha só, ele é um roxo. Aí deu certinho aqui essa cor. Acho que dá um toque super delicado e abre o olhar. Antes de colar os cílios, vou fazer essa sobrancelha, né? Tentei deixar algo mais natural na sobrancelha. Vou passar essa escovinha aqui pra sobrancelha, que na verdade ela dá cor. Ela tá bem clarinha, mas eu acho que dá um efeito bem legal na sobrancelha. Fica mais clara. Fora que mantém o pelinho no lugar. Isso daqui eu comprei no Daiso, pra quem for daqui do Japão. Eu comprei no Daiso de passar na sobrancelha. Pode parecer meio esquisito, mas cria textura. Aqui na sobrancelha, cores diferentes, né? Essa cor mais clara e o fundo mais escuro, você acaba criando textura na sobrancelha. Então, você dá mais volume pra ela. Parece que você tem o dobro de pelo que você normalmente tem. Olha só, olha como fica diferente. Eu adoro esse efeito. Bom, agora eu vou colar cílios postiços e já volto aqui pra gente passar o batom, que enquanto eu vou colando, eu vou decidir qual batom eu vou usar. E agora vamos para o batom, já colhei esse mega cílios enorme aqui. Tava com saudade de fazer um reboco aqui assim completo com vocês, quer dizer, eu fiz há pouco tempo, né? Vou utilizar esse novo da Nina Secrets, a cor Ambar Tulipa. Vou fazer algo aqui bem diferente, que é combinar o laranja com rosa, com os tons de roxo, que eu gosto bastante de fazer essa combinação, mas poderia colocar um batom nude ou um batom rosinha mais próximo do tom da pele, que ia ficar mais discreto, né? Mas como eu não sou discreta na maquiagem, eu vou colocar esse laranjão aqui, olha só. Passei um pouco da conta com o batom, né? Dei uma leve aumentada nos meus lábios. Mas eu gosto do efeito, acho que fica bonito, principalmente em foto, em vídeo. Vou ficar assim mesmo, gente. É que deu uma leve borradinha aqui, eu falei, vou aumentar o outro lado também. Uma coisa interessante sobre esse batom é que olha como ele clareia o dente, como ele dá um contraste com o dente e acaba deixando o dente mais claro. Fica super bonito, eu adoro esse batom. Parece que dá até um volume, não é que ele dá volume pros lábios. Tem batons que eles preenchem as linhas de expressões, porque o nosso lábio é cheio de linhas de expressões, né? E esse batom da Nina, ó, ele preenche bem as linhas de expressões. Então, parece que o lábio é mais volumoso, que ele deixa o lábio mais liso. Sim! E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje, testando essa técnica de contorno da gringa. Adorei o resultado, achei que a pele ficou uma pele assim, um rebocão. Super contornada, deixou meu rosto bem mais fino aqui. E a gente se encontra no próximo vídeo, que é amanhã, #amigatododia. Tchau!